Cheguei aqui no Shopping Peixoto, Itabaiana, vou mostrar pra vocês, nunca vim aqui. Quem quer curtir Carlinhos Maia? Ela já está aqui, certo? Ele já está por aqui. Daqui a pouquinho ele vem fazer a festa para todos vocês. Um dos maiores e mais visualizados youtubers do Brasil. Aqui no perfil do TV tem Alagoas, mas que faz sucesso em todo o Brasil. Estará aqui para fazer a festa para todos vocês. Aqui na loja Novidades Joalheria. Quero aqui cumprimentar o amigo Sérgio. Que... respeitar! Novidade e convoca a uma belíssima motocicleta cinza que é 190. Sorteio dia 28 de dezembro. Um abraço, Carlinhos, todos do Grupo Séculos. O amigo Carlinhos está aqui representando o Grupo Séculos, grande parceiro da Novidade em Joalheria, do nosso ministro Sérgio. Ele já está aqui. Vamos salvar o coração! Olha, showzaço, daqui a pouquinho, preparado com muito carinho para todos vocês. Ai, pai, para! Um beijo vai pegar. Daqui a pouquinho, viu? Muita alegria, muita animação com Carlinhos Maia. Deixa eu lembrar dessa parceria que é para o Show Séculos, que traz essa fera, um dos maiores youtubers do Brasil, para Itabaiana, para fazer o grande show para todos vocês. Lembrar o seguinte, amigos, mais uma vez, não esqueça, se já conhece sobre o Show Séculos, ainda não? Nesse momento, numa parceria maravilhosa entre grupos. Parabéns, muito sucesso. Bacana demais. Presença aqui, Carlinhos Maia. É Gilan, o ganhador, é um dos ganhadores, é sortudo, é Gilan. Gilan, arrasando com os carlináticos. Mais calma, né? Umas duas, três vezes. É só pra gente saber. Ganhadores, nosso Gilan também ganhou. É Gilan. Vídeo, é? Gilan arrasou. Ele já está aqui. Vamos Gente, olha a quantidade de crianças aqui, é pra ter Carlinhos. Você quer ver quem? Carlinhos. Carlinhos, tem certeza? E ele tá aqui, é? Vocês querem ver quem? É mesmo, vocês gostam dele, é? Ó, manda um beijo pra ele. Eita. O bicho vai pegar. Daqui a pouquinho, viu? Muita alegria, muita animação com Carlinhos Maia. Deixa eu lembrar dessa parceria que nós temos hoje. Sorteio dia 28. Cadê o pastel? Muita gente gostar. Boca no sorriso. Parceiro dos séculos aqui na Rovidade, você pode fazer dia 28. Olha, tem um fotógrafo aqui, né? Contratado aqui. Então, quem roubou foi ele. Quem roubou foi ele. Gente, olha a quantidade de criança aqui, é pra ter Carlinhos. Você quer ver quem? Carlinhos. Carlinhos, tem certeza? E ele tá aqui, é? Vocês querem ver quem? Carlinhos. É mesmo, vocês gostam dele, é? Ó, manda um beijo pra ele.